Fala aí, galera, bora para mais um unboxing no canal. Hoje vai ser um produto um pouco diferente aí do que eu costumo trazer, né, que fica entre placas de vídeos e placa-mãe, mas que apareceu por um preço muito bom. Um produto bem bonito que me chamou a atenção aí durante a Black Friday do AliExpress. Vou começar a abrir aqui. Aqui eu tô mostrando que eu paguei 229. Esse aqui eu acho que não tá incluído o imposto, né? Então foi perto dos 300 reais. Vou tirar aqui do plástico. Dá pra ver que tá bem embalado aqui com bastante plástico bolha para proteger. Esse produto apareceu assim de surpresa, eu não esperava que no Ali fosse surgir, né? Aqui no Brasil tem até umas lojas que vendem, mas é bem caro, acima de 500 reais. Tirar os fita adesiva aqui do lado. Eu vou tirar o produto também embalado mesmo. Aí. Isso é meio complicado aqui, eu acho que é aqui, ó. Aqui na frente. E deixa eu ver aqui direito. Aqui embaixo. É raro, né, ver um produto tão bem embalado assim vindo da China. Mas eu acho que esse aqui é a loja oficial da marca, que é a Ako. A Ako aí, pra quem já sabe, né, faz teclados. Vou tirar aqui pra ver. Eu nem sei qual que é exatamente esse aqui, porque eu comprei mais alguns. Deixa eu ver. Embalei aqui. Vou tirar o plástico bolha. Esse é o Ako 5075 B Plus. Galera, já vou adiantar que teclado é uma coisa que eu não entendo muito não. Olha ele aí. Ah, esse aqui foi o primeiro que eu comprei, cara. Ele tava abaixo de 300 reais. Me chamou muita atenção no dia lá. Eu falei, pô, vou ter que pegar. O pessoal fala muito bem dessa marca aí. Eu já tinha visto ela em venda na Tera. Isso aqui é uma luva, né? Vou tirar aqui. Vou mostrar mais algum detalhe aqui na parte de trás da caixa, para quem quiser ver. Aqui em cima. E aqui. Agora vamos... É pesado, galera. Esse tá bem pesadinho. Nem se compara aos teclados que eu tenho aqui. Tirar aqui embaixo. Fiquei surpreso com o valor. Um produto desse nível. Olha só, galera, ó. Tem até esse aqui, ó, para proteger. O símbolo da Ako. Parece um acrílico. É um acrílico. Vou deixar aqui do lado. Deixa eu só ajeitar aqui melhor a câmera. E aqui o teclado. Primeiro eu vou deixar ele aqui e ver o que veio com ele. Aqui algum código, né? Deve ser para testar originalidade ou algo parecido. Aqui o manual de instruções. Tá tudo em chinês. É, tem umas partes em inglês também. Vou deixar aqui do lado. Vou deixar aqui na caixa mesmo. Pra ver se tem mais alguma coisa aqui. Aqui não, mas aqui é bem provável que esteja cabos ou algo. Deixa eu dar uma olhada. É isso mesmo, são cabos e switches. Aqui são os para remover as teclas, né? E o switch. Bem legal. Aqui são borrachinhas, deve ser para apoiar na mesa, né, para não deixar escorregar. Depois eu vou confirmar. Aqui os switches. Esse aqui é o yellow. E aqui umas keycaps extras. Bem bonito, né? Esse tema aí. Diferente. Parece algo de Halloween.
Tem uma abóbora aqui, umas aranhas, fantasmas. Deve ser o tema mesmo, nem olhei na hora que eu comprei. E aqui o cabo, né? Um cabo USB tipo C e USB normal. Agora vamos para o teclado. Tá aí, ó. Teclado bem bonito. Bem legal, né? Caramba, cara, um tecladinho da Aqua é show de bola, hein? Tá aí, ele é padrão ANSI, né? Não tem esse cedilha, então muita gente deixa de comprar por conta disso. Mas isso até me dá uma desanimada, mas vou comprar pra ver como é que é. Tá aí, deixa eu ver aqui a parte de trás. Aqui, se dá pra ver, ele é Tri-Mode, né? USB, wireless, e eu acho que tem Bluetooth. Bluetooth eu não tenho certeza agora não. Tem 2 níveis de regulagem aqui. Aqui também. Os 2 lados. Aqui o dongle, né? Para receptor aí do teclado. Vou colocar lá no computador. E aqui você escolhe, né? USB. E aqui tem para Windows e Mac, cara. Ela já tá até com bateria aqui, ó. Olha aí. Pô, legal, hein? Aí já tem essa iluminação aí pra quem curte. Eu não ligo muito pra RGB, mas sei que muita gente gosta. Tá aí, eu tenho que ver aqui as funções, como mexe, né? Pra ver se tem como mudar as cores, colocar uma cor só. Ou alternar aí as cores, o RGB. Deixa eu só dar uma conferida aqui. Vou desligar ele, que o USB Windows. Olha aí. Vou dar uma olhada aqui para conferir melhor. Só vou ouvir o som das teclas, que é o switch amarelo da Aqua, né? Olha só, esse som uniforme aqui na tecla de espaço é uma maravilha, cara. Caramba, hein? É outro nível, galera. Só de você pegar no material, você sente que a parada é de um nível superior. Muito bom mesmo. Comparado aos que eu tenho aqui. Deixa eu ver aqui essa tecla. O Enter. Muito bacana. Bem, eu vou dar uma olhada no manual aqui para ver se tem mais algumas funções para mostrar para vocês. Galera, dei uma olhada no manual ali, tirei uma tecla aqui para vocês verem melhor, ó, Switch Yellow. Com aquela ferramenta, né, galera? Sempre usar aquela ferramenta. Tem como remover, colocar outros também. Bem legal, né? Quem quiser ir mudar o switch, vou recolocar aqui. Muito fácil aí. Depois a tecla. Prontinho. Aqui, a maioria das funções aqui tá no FN. O FN para ligar e desligar é no L, FNL. Ela ligou, desligou. Aqui são os principais, né? Home, Page Up, Page Down e o End. Aqui vocês mudam os modos. Home. Cada tecla aqui geralmente tem 5 modos. Pode ver que tá brilhando aqui do lado. A outra aqui, aí já muda o padrão aí. Aí você clica de novo, muda de novamente. Outra, outro. Aqui Page Down. Vou mostrar só uns 2 ou 3 de cada. End. E nas outras teclas também, no manual aqui mostra as funções de cada, né? Tá aqui atrás. Aqui, tá vendo? Aqui, ó, FN para cima e para baixo. Aqui indica o que vai ser feito. E aqui é o botão de volume mesmo, né?
aqui de controle de volume. E é isso, galera. Eu vou dar uma olhada também para ver se tem a questão do software, né? Tem muito teclado aí que tem software, se vocês mudarem pelo computador mesmo. Pessoal, consegui baixar o software aqui para controlar o teclado, né? Remapear as teclas e aquelas outras funções. Mas aí antes, não se esqueçam de curtir o vídeo e se inscrever no canal e compartilhar com os amigos aí. Eu não entendo, como eu disse, eu não entendo tanto de teclado. Não entendo quase nada, né? Mas eu vou mostrar aqui, tentar mostrar para vocês algumas funções. Eu vou ligar ele aqui, né? Ligar o RGB, né? Olha lá, o software é esse aqui, eu tive que baixar na ACO chinesa. Eu baixei na do Brasil, mas não estava pareando. E lá na chinesa tem um software, parece que é mais atual. Aqui eu vou mostrar rapidamente mesmo algumas coisas aí que eu vi, mais de luz mesmo. Aqui é para mexer nessa luz lateral. Aqui eu posso mudar aqui, se muda a cor, ó. Deixa eu ver se vai mudar lá. Já mudou para um marrom. Aqui você vai mudando, marrom não, né? Laranja, né? Deixa eu ver aqui, é laranja mesmo. Aqui pro verde. Olha lá. São umas funçõezinhas meio básicas mesmo, pra quem curte isso aí. Deixa eu ver aqui. Aqui não tem nada. Aqui é pra customizar. Aqui pra mexer nessa luz lateral, né? Deixa eu ver aqui o que faz aqui. Esse aqui é pra colocar mais cores, né? Deixa eu ver o que faz se aumentar a intensidade. Diminuir. Algumas funçõezinhas básicas aí mesmo. Aqui é macro. Aqui eu não sei. É o FN, né? Esse aqui é para configurar o FN pelo jeito e outras coisas aqui. E aqui para remapear as teclas. Clica aqui, aí se quiser adicionar outras funções aí. É isso, é só dar uma passada básica para mostrar para vocês que tem software aí. Com certeza tem gente que entende muito mais do que eu disso aqui. E aqui o volume, né? Realmente é, ó. Aqui você aumenta e diminui. E é isso. Não vou prolongar muito esse vídeo já tá maior do que eu queria. Qualquer dúvida aí pode deixar nos comentários. Se eu souber responder, eu vou responder. E vou deixar o link aí também do teclado. E aproveitando que hoje é o último dia aí para tentar pegar ele com desconto, né, no AliExpress. É isso, não se esqueçam de curtir, compartilhar, se inscrever no canal e até o próximo vídeo. Um grande abraço a todos aí.